Tampei dois aí, te... um pra cada. Opa, tem tá uma. Ó, bora acabar o mato. Fica com mais. Nossa, mal. Vou lá da guinda. Acertei outra. Esse cara aí. Sai desse cara aí, vai tipo começar, hein. Quero dar uma da gada pra ele ficar paradinho. Acertei outra. Se pular na água, eu finalizo. Mais uma, vai morrer. Morreu. Isso. Nossa, cheio de marca. Ih, guri, ó. Cadê o E? Farmei pra você, guri. Quero ver se completa as minhas. Solta. Ih, já usei a marca já do cara. Esqueci, velho. Ah, também, esqueci. E aí, galera, onde que é o raid?